policiais da Força Tática Viatura 27, juntamente com o sargento Tedeschi, fez a apreensão de drogas no bairro Boa Esperança. O que chama a atenção é que uma parte dessa droga estava escondida dentro de uma fralda descartável, e uma criança estava perto. Sargento, como que foi a ocorrência ali no bairro Boa Esperança? A gente estava patrulhando pelo bairro Boa Esperança. Quando a gente adentrou a rua Raul Ataíde, já é uma rua conhecida nossa aí por ter venda de entorpecente, a gente deparou com um indivíduo na frente da residência, e quando fomos realizar a abordagem, ele saiu correndo para dentro da casa. Então, dois integrantes da nossa equipe saiu o acompanhando, e já no quintal da residência, deparamos com uma outra mulher que, ao perceber a nossa presença, escondeu uma sacola plástica sobre a sua blusa. O cabo Souza fez a abordagem nela e constatou que nessa sacola havia uma certa quantidade de drogas, aproximadamente 23 pendorfes de cocaína e uma quantia de R$ 369 em dinheiro trocado. Eu continuei seguindo o indivíduo na frente da residência e consegui abordar no interior do quarto. No momento ele estava tentando esconder a droga que estava com ele, uma sacola plástica que eu pude perceber depois, aproximadamente 48 porções de maconha e R$ 200 trocados. Depois disso a gente fez uma busca pela casa e localizamos envolvido em uma fralda descartável sobre uma cômoda próximo a uma criança que estava deitado na cama, um recém-nascido, mais uma quantidade de 49 pendorfes de cocaína. Aí ali já no momento vocês deram voz de prisão ao casal? Sim, no nosso entendimento ali, pelas circunstâncias do fato ali, foi dado voz de prisão aos indivíduos e foram conduzidos até aqui o plantão com todas as drogas e dinheiro, né? E a autoridade policial aqui está ratificando a voz de prisão e está elaborando o flagrante. E no momento ali da abordagem, o que os dois relataram para vocês ali, o porquê que eles estavam traficando, a criança presenciando tudo aquilo lá que estava acontecendo? Na verdade ali a criança, né, infelizmente uma falta de respeito e uma falta de educação muito grande ali com aquela criança ali, né? E o indivíduo informa para a gente que vendia a droga mesmo, aquilo ajudava ele a complementar a renda da casa. Ele confirmou ali pra gente que vendia droga, né? E os dois já possuem passagem pela polícia? A gente estamos averiguando melhores agora aqui no plantão, mas ele já possui uma passagem criminal pela polícia e a mulher ainda não tinha mais uma passagem. Agora estão sendo enquadrados aí no artigo 33 da lei de drogas. Quem participou da ocorrência? O encarregado da equipe, o sargento Brito, o motorista, o cabo Souza, o sargento Tedeschi e o soldado Diego.